cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A obra de recuperação da ERS 717 já atingiu 88% de conclusão, segundo informação da assessoria de comunicação do DAER. A previsão é que a obra seja entregue até o final do mês de outubro. Orçada em mais de 10 milhões de reais, financiados através de empréstimo do governo do estado com o Banco Mundial, a recuperação da ERS 717 foi um dos maiores anseios da comunidade tapense por muitos anos. O trecho, que já recebeu a nova pavimentação asfáltica, oferece melhores condições de tráfego, mas ainda necessita receber os acabamentos e também a sinalização vertical e horizontal sobre a pista. À noite, até o fim da recuperação, a atenção tem de ser redobrada pelos motoristas. Já no trecho entre o quilômetro 1 e 4 da rodovia, a cautela é a melhor aliada dos motoristas, onde as equipes ainda estão colocando cascalho e a pista está escorregadia.